você em casa me responde. O que, que é esse painel? Seria uma mesa de som? Seria um aparelho de som novo? Quem sabe, né? Não, não é. Não. Pode abrir, Tarzan, vem pra cá que eu vou contar pra senhora. É uma esteira rolante, é um equipamento de ginástica. Só que tem um painel tão completo, uma tecnologia tão avançada, que você vai ficar de boca aberta, que você vai poder ter na sua casa com preço acessível, não é, Wagner? É verdade. Vou apresentar o Wagner. O Wagner, ele é da Queens, é uma empresa que já há 5 anos vem trabalhando no mercado aqui do Brasil, trazendo os melhores equipamentos de ginástica do mercado estrangeiro, né? Mercado mundial. Isso. A Queens representa as principais marcas de equipamentos para ginástica e fisioterapia em nível mundial. Uhum. Aqui nós trouxemos uma linha residencial. Que é o que o pessoal tem em casa, tem preguiça de ir na academia, tá frio, tá... Não, eu quero ter um equipamento de ginástica em casa. Ele pode colocar em qualquer canto na casa dele, os equipamentos são compactos. Olha, a Ana Paula tá demonstrando para você, por exemplo, a esteira rolante, que é você poder fazer caminhadas sem sair da sua casa. Isso. O painel dele é fantástico, tem até inclusive, ó, um dispositivo de segurança que tá aqui ligado na Ana Paula, que se ela tropeçar alguma coisa e tal, puxa, e o equipamento para na hora. Tá vendo? Não tem perigo. Sem contar de todas as regulagens digitais que você pode fazer. E ela vai indicar tempo decorrido, calorias queimadas, batimentos cardíacos. Olha, tudo isso. Isso. E tá saindo quanto essa aqui? Essa fica em $1.500 comerciais. Comerciais. Vou mostrar. Na sua residência, instalado, pronto pro seu uso. Olha só que legal. Essa aqui é uma outra bancada que você vai poder fazer 22 exercícios com ela. Ou seja, não tem músculo do corpo que você não vai trabalhar, né, Wagner? Você vai trabalhar todos os músculos. A Ana Paula tá dando exemplo de trabalhar as pernas, ela vai trabalhar peitoral e outros músculos aí. Saindo quanto esse? Esse fica em $890. 890. Então é o seguinte, hoje é quinta-feira, tá? Você pode passar aqui até no domingo. A promoção vai até domingo. E domingo eles estão abertos das 10 da manhã até as 6 da tarde. Avenida dos Eucaliptos, número 872 em Moema. E o telefone é o 533-3645. A Queens tá trazendo equipamentos fantásticos pra você. Venha ver os equipamentos.